Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, falando com o nosso Eduardo Guimarães. É nosso amigo já ligado à casa, à união. Ele é presidente do Centro Aureliano em Niterói. Eduardo, que bom ter você conosco. Obrigado, Lanena. Eu que agradeço a oportunidade de trabalho e falar também para os nossos ouvintes, né, os nossos telespectadores, esse programa vai ao ar no sábado à noite, à não noite. é isso? Okay. Nós vamos falar sobre o desafio da educação moral na atualidade. Porque muita gente, e nós sabemos, nós temos grandes dificuldades da, da, da formação, da intelectualidade na educação universitária. Mas e a moral, Eduardo? Qual é a importância da educação moral na formação da humanidade? É tudo, né, Dona Nena? A moral ela conduz a sociedade para para o bem. É, nós sempre percebemos e não só nós, os grandes pensadores, percebe esse descompasso entre conhecimento e moralidade, né? O conhecimento acadêmico, do, o conhecimento científico, ele não garante que a pessoa tenha uma conduta correta na vida. A gente sabe que tem aí vários grandes pensadores e que moralmente tem uma conduta equivocada. Ah, infelizmente. Então a doutrina espírita propõe um equilíbrio entre o conhecimento acadêmico, importante sim, respeitável, sim, mas é imprescindível. O conhecimento moral também. Sabemos que o homem é dotado de inteligência que vai se desenvolvendo através do tempo e de sentimentos. Basta ele apenas desenvolver o intelecto? Porque este, muitas vezes, é como você diz: conhece-se muito e sabe-se pouco, não, Eduardo? É, às vezes nós temos muita informação, né? E hoje, os pensadores, os teóricos da aprendizagem, dizem que informação não é necessariamente conhecimento, porque você tem que ter informação e você tem, tem que ter uma capacidade de síntese, que é o que realmente gera o conhecimento. Mas, repito, tanto o conhecimento acadêmico quanto o amadurecimento moral são importantes para o indivíduo. Né? O Piaget, um teórico né, do, do, da, do pensamento da educação, ele já estabelecia essa necessidade de a criança fazer tanto experiências no que se refere ao conhecimento acadêmico, quanto o aprendizado moral precisando também de experiências de vida para se aprender moralmente também, a criança. Podemos dizer que a educação emocional é a base da educação moral. Dona Nena, eu não sou especialista no assunto, não tenho formação em psicologia, nem e propriamente em educação. Mas tudo que a gente já leu, eu acredito que esteja, uh, seja o inverso, né? A educação moral, a base moral, seria capaz de conduzir a pessoa dentro de um equilíbrio emocional mais esperado. Já o contrário, não necessariamente, né? A pessoa pode ter uma certa estabilidade emocional, mas não quer dizer que ela tenha uma conduta moral condizente. Eu perguntei você isso porque é lógico. Nenhum dos dois somos especialista, mas muitas vezes observamos pessoas que cometem crimes ou coisas desastrosas, se arrependem. Elas estão baixo de um emocional dentro de suas fraquezas. Exatamente. A pessoa às vezes deixa que o instinto uh, sobreponha a sua racionalidade, aos conceitos uh, de bem e de mal. Né? Isso nós podemos falar, como humanos que somos, todos nós somos passíveis de ter aquilo que os filósofos chamam de, da chamada fratura moral. não é? Todos nós temos algumas fragilidades, algumas dificuldades nessa área, mas. É muito comum que a pessoa que não tenha parâmetros éticos, morais, a pessoa, então, se conduza até emocionalmente de maneira distorcida. Então, a moral estaria uh, como sendo o principal, um o mais importante. É, eu não digo nem freio, dona Nena. Uh, eu digo que a moral, ela estabelece uma conduta, né? Ela, ela estabelece uma diretriz... Para a pessoa se conduzir bem na vida. E é uma questão de escolha, né? A moral, a gente não consegue antecipar como é que nós vamos agir. A moral é sempre um testemunho que chega na hora e diante da situação, e você tem de agir da melhor maneira que você puder. Você fala o testemunho da hora. Estamos vivendo uma crise de valores morais. Exatamente. Isso é novo ou sempre existiu na história? história da humanidade. Não, Como sabe. enfrentarmos isso? É essa questão da, da moralidade. Isso não é, não é novo, né? Não. A, a, os problemas morais e esses estão no mundo desde sempre. O que a gente percebe hoje em dia e os filósofos, antropólogos, sociólogos da atualidade apontam e nós religiosos percebemos isso, não é? Às vezes eu chamo a atenção. Eu gosto de invocar a filosofia, a antropologia para que não fique parecendo um claro. discurso somente religioso, né? Então, quando esses pensadores laicos, quando essas ciências do comportamento denunciam de que um grande problema na nossa era, da nossa época, é a, a busca desenfreada pelo prazer imediato, né? As pessoas hoje, elas esquecem do, do, do dever, do, do, dos seus compromissos, e elas querem o prazer é imediato a, a qualquer preço uma proposta hedonista flagrante né visível e aí não tem jeito porque a pessoa quer realizar seus instintos seus anseios seus desejos imediatamente e às vezes ela corrompe conceitos morais Para fazermos nossas escolhas que é muito difícil na vida fazermos as escolhas na vida é realmente difícil. De maneira mais correta, qual é a melhor educação? Investirmos na intelectual, esquecermos um pouco a moral, rígida muitas vezes como no passado, ou caminharmos também desprezando um pouco a intelectual? É verdade, o Espiritismo já estabelece lá no Evangelho segundo o Espiritismo, os espíritos de Sarah Kardec, né? é, espíritas amai-vos. Eis o primeiro mandamento, instruí-vos. A gente acredita que isso seja exatamente a composição equilibrada de um ser. Né? Ele desenvolve tanto o aspecto racional, intelectual, quanto o aspecto moral. Aliás, Emmanuel no... tem um capítulo interessante no livro que eu não me recordo o nome, em que ele fala de que o ser humano precisa tanto de uma moral que saiba quanto de uma moral que saiba, quanto de uma sabedoria que ame. Quer dizer, então, a rigor, o ser humano plenamente desenvolvido, ele teria as duas asas, as suas duas potencialidades, conhecimento e amor plenamente desenvolvidos. Você está mencionando o livro dos Espíritos. Kardec foi aluno da escola de Pestalozzi, né? Exatamente. Então, na base de educação no espiritismo, nós encontramos Muita diretriz para uma conduta moral? Sem dúvida. Se a gente for falar historicamente, o Kardec foi discípulo de Pestalozzi, que por sua vez recebeu muita influência de Jean-Jacques Rousseau. Né? O Rousseau tinha o pressuposto de que o ser humano ele é bom, de que o ser humano, na sua essência, ele é bom. Então, o que, que o Espiritismo, de alguma maneira, sintonizado com o pensamento de Rousseau estabelece ou pede? é de que nós resgatemos essa essência boa que existe em nós e a e coloquemos em prática. Né? Isso, eu repito, que é um processo de descoberta que o indivíduo faz consigo mesmo. Né? O, o, o ser humano ele não é um animal condicionado, ele, ele não é um cão que diante de um bife vai começar a, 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 a salivar. Não, não. é, não é de, só. Nós somos, não somos só instintos. Né? Nós somos agraciados, para alguns isso é uma graça, para outros é uma, é uma, uma, uma maldade, pelo o desejo, a possibilidade de escolher. Então, somente nós podemos transcender nossos instintos e fazer escolhas algumas boas e as outras não tão boas. Nós vimos, por exemplo, no passado, as religiões também elas não só ajudavam na moral do homem, como conduziam os homens na sede do poder a muita destruição. Nós vimos a Inquisição, as Cruzadas. Também elas não traziam aquela moral ensinada por Jesus, as religiões ajudam no progresso moral, mesmo com a deturpação dos homens. Por exemplo, no passado, essas essas religiões estavam deturpando até a mensagem trazida por Jesus. É, né? Não resta dúvida e há muita gente boa que advogue o fato de que as religiões elas fazem mais mal à humanidade do que bem. Mas, de novo, eu invoco aqui pensadores da atualidade, e aí eu falo assim, da área acadêmica, eu não estou falando de espíritas, de escritores, pensadores ah, espíritas. Eu estou me referindo a sociólogos, a filósofos, né? que, em contramão mão a esses mais materialistas, afirmam categoricamente que a religião é sim uma, uma bússola, é um processo orientativo do ser. Evidentemente que, se a gente for pensar a rigor, qualquer linha de pensamento ela pode degenerar em coisa boa e em coisa ruim. Não é? Isso acontece em qualquer crença, isso acontece na filosofia, isso acontece em qualquer ah. sistema de pensamento. A religião não foge disso porque ela se expressa através dos humanos que têm as suas dificuldades. Mas ainda assim acreditamos que a religião continua como sendo um parâmetro, uma diretriz, uma, uma senda orientadora do ser, e isso já era no passado, continua sendo hoje, e isso reconhecido por gente que não é religiosa, o que é um dado interessante. Porque se a finalidade nós fomos criados por Deus, o homem tem esse sentido interno da busca de Deus entre si, essa conduta, esse caminho, o ideal é a religião, que se ligue a ele mesmo, né? É. O que o Espiritismo traz de novo para nos auxiliar na educação moral, por exemplo? Eu respondo a senhora com o pensamento do Codificador, e isso está na Gênese, isso me falha a memória, no primeiro capítulo de A Gênese. Intitulado Caracteres da Revelação Espírita. Kardec diz lá que o que o Espiritismo veio somar à moral cristã é exatamente mostrar, provar, demonstrar a realidade espiritual. E isso nenhuma outra religião, nenhum outro pensamento estruturado conseguiu trazer de maneira tão palpável, tão. É, Densa de maneira tão clara a realidade espiritual. Com o Espiritismo, a gente entende que nós não somos só corpos, nós não somos somente vida humana, existe uma realidade espiritual que passa além disso, que sobrevive à morte física. E com essa demonstração insofismável, essa demonstração clara, precisa, que o Espiritismo faz da nossa realidade espiritual. Essa simples percepção, eu falo simples porque é, é tão fácil a pessoa perceber isso, a despeito de muitos não aceitarem. Mas o, o fato de a pessoa conceber-se espírito imortal, isso já muda o seu parâmetro de conduta, de, de uh, posicionamentos perante a vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do Metrô. Voltamos falando com Eduardo Guimarães. A espiritualidade tem a ver com a educação moral? No sentido de respeito à espiritualidade. Você está dizendo exatamente até o respeito que se deve ter. Por exemplo, a lei da reencarnação. Estudada a lei da reencarnação, nós teremos um moral pensando um acerto de contas para amanhã ou a volta? Ah, uma outra contribuição, além da, da, da realidade espiritual, da sobrevivência do ser. É a questão da reencarnação, sim. A doutrina espírita postula que a reencarnação é a maneira com que o ser, na vida, porque não há outro campo de ensaio, não há outro, outro ambiente de experimentação a não ser viver, a não ser existir. Então, o que a doutrina espírita coloca? De que se a pessoa não conseguiu realizar o aprendizado numa determinada encarnação. Às vezes por limitação de informações, por ter nascido num ambiente é, desfavorecido. A lei espiritual provê que essa pessoa retorne outras vezes aonde? No mundo, aqui, na matéria, nas suas experiências diárias e rotineiras, para construir parâmetros mais novos e grandes de, de moralidade, através da reencarnação. Eduardo. Hoje a educação está mais voltada para acumular informações. Eu perguntaria a você no sentido que nós estamos mais voltados a querer saber informações, cabe a quem dar estas informações corretas, porque nós vemos que uma pessoa. Se volta a buscar informações, por exemplo, até em espiritismo, numa internet onde chegam muitas vezes as coisas deturpada. Em qualquer religião ou política, cada um põe aquilo que quer. Exato. Quem será o mais responsável? Os dirigentes da nação, da sociedade, da religião? Quem? A quem? Nós podemos recorrer a certeza. É, se a gente puder dividir essa questão, diremos que as referências, as informações, os dados, o conhecimento acadêmico, ele é nutrido, ele é alimentado pelas especialidades, né? pelas publicações das áreas é, afins e áreas determinadas no campo acadêmico. Então você tem, a senhora tem a, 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 a academia, tem o, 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 os sites. Uh, especializados isso na engenharia na, na medicina não, na, na não. Em todas as